aqui com a blusa ela é decorada assim, tá, ó, de trabalho, ela tem até aqui atrás, ó, um estampado aqui atrás, tá? Mas não se preocupe com isso, porque vocês vão ver o truque que a gente vai fazer. Uma dica importante é sempre você colocar o nome do molde quando você estiver fazendo na roupa, tá? Então aqui tem o B1 e o molde também tem, ó, B1, tá vendo? Sim, vamos usar um molde de roupa. Caso você não saiba como tirar molde de roupa pronta, deixa aqui nos comentários que eu faço um vídeo só tirando molde de roupa pronta, combinado? Então, deixa aqui nos comentários caso você não saiba tirar o molde. Então, aqui eu tenho o meu molde das costas e da frente aqui. Da frente e das costas, ok? Então, o que iremos fazer? Vamos abrir ela aqui, ó. E vamos cortar bem rente aqui, ó. Tá? Bem rente nessa costura aqui, tá? Ela não tem muita malha, ok? Então, aqui, a gente vai cortar nessa costura aqui, aqui. Aqui, aqui. Vamos cortar toda essa parte aqui e vamos cortar essa parte aqui também, ok? Então, vamos separar todas as partes da blusa. Uma dica importante: alfinetar sempre aonde você está cortando para você cortar direitinho, tá? Então, eu vou alfinetar aqui para mim não perder o foco. E é simples, eu vou cortar aqui, ó. E cortar aqui do outro lado. E a partir daí eu vou cortar essa costura fora. Já abri uma parte, ó. Tirei a costura e eu tenho uma parte aberta. Vou tirar aqui o alfinete e vou fazer a mesma coisa aqui desse lado de cá. Depois que você tirou as duas costuras, ela fica assim, tá vendo? Já tá já aberta os dois lados. E agora a gente vai tirar a manga do mesmo formato que a gente fez desse lado de cá, ó. A gente vai abrir a manga aqui também. Então, como que a gente vai abrir primeiro a manga? Vamos abrir a parte de baixo aqui da axila, tá? Então, a mesma coisa, alfineta. Tirar a costura certinha, tá bom? Então, aqui eu vou cortar de um lado. Vou cortar aqui do outro. Aí vai ser esse rabinho aqui, tá vendo? E agora sim, eu posso pegar e cortar a minha costura fora. Aí, aqui eu vou pegar, ó, aqui a manga aberta. Prontinho, tirei a manga. Vamos fazer a mesma coisa com a outra manga. Depois de feito isso, o que vamos fazer? Vamos cortar aqui e vamos cortar aqui. Então, simples, rápido e fácil. Deixa eu virar aqui. Feito isso, vamos fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Prontinho, temos duas peças agora, ó. Temos essa peça aqui assim, tá vendo? Ó, temos aqui uma peça e temos a parte de trás também, tá? Então, aqui a parte de trás e aqui a parte da frente. Então, a gente vai pegar e vamos dobrar ela frente com frente, tá? Ó, aqui frente com frente. Vamos pegar as pontas aqui e vamos alfinetar todas as pontas para deixar o tecido bem uniforme, ok? Então, aqui, ó, vamos unir todas as pontas, deixar o tecido bem uniforme, bem certinho, uma ponta com a outra, um lado com o outro. Prontinho, peça alfinetada, tá vendo? Tem até a gola ainda aqui, tá vendo? Então, ó, peça toda alfinetada até aqui embaixo também, para deixar o tecido bem uniforme, ó, frente com frente aqui e bem uniforme aqui do lado, ok? Então, feito isso, a gente vai pegar o molde
o molde aqui a parte da frente. Aqui, ó. Minha parte da frente, tá vendo? Aqui, ó, aqui embaixo, deixa eu mostrar pra vocês uma coisinha. Tem aqui escrito uma barra de 2 centímetros, tá vendo? Aqui, a minha blusa já tem uma barra, que é a minha barra de 2 centímetros, que é essa daqui da própria blusa. Então, eu vou utilizar essa barra aqui, tá? Então, eu tô colocando aqui o meu molde acima da barra, porque senão eu teria que colocar mais 2 dedos de tecido aqui para fazer uma barra. Como a minha blusa já tem, eu só utilizo ela. Então, eu fiz aqui, ó, o molde rente à minha barra e rente aqui a dobra do meu tecido, ok? Simples, é isso. Vou pegar aqui o meu giz. Pegar aqui o meu giz. E eu vou fazer aqui, ó, 1 centímetro a mais. Tá vendo, ó? Aqui, 1 centímetro a mais, ó. Aqui eu vou deixar aqui também, esse assim, e vou deixar aqui a minha gola. Então, aqui, ó, prontinho. Molde da minha frente tá feito, tá vendo, ó? E agora eu vou cortar nessa linha branca que eu acabei de fazer. Lembrando que eu tô com o meu tecido totalmente alfinetado, ok? Então, quando você for fazer alguma personalização, coloque o tecido também alfinetado e não desalfinete ele até o horário que você for costurar, tudo bem? Prontinho, o molde da frente tá feito, ó, tá cortadinho. E agora a gente vai pegar o molde de trás, vamos pegar a blusa, a outra parte de trás. Então, aqui, ó, é a frente, né? Então, aqui, ó, frente, tá? Só pra mim não me perder nos moldes, beleza? Então, alfinetada mesmo, eu vou deixar ela aqui, reservar ela. Vou pegar aqui o meu molde das costas. E assim, esse molde das costas é interessante falar, porque a gente vai colocar o tecido pelo avesso, tá bom? Então, a gente já vai cortar aqui a etiqueta, se bem que a gente vai cortar essa coisa aqui fora, então, a gente vai usar o molde pelo avesso, ó. A gente não vai unir frente com frente, igual a gente fez ali no outro molde. A gente vai unir avesso com avesso, que é dessa blusa aqui, certo? Por quê? Porque quando a gente for cortar o molde, é essa parte aqui que a gente vai usar para as costas. E essa parte aqui vai ficar pelo lado de dentro da roupa, tá? Então, quando vocês estiverem fazendo uma personalização assim, lembre-se de colocar essa parte aqui pelo lado de fora, quando você for cortar o molde, pra quando você for costurar, você costurar essa parte aqui que tá lisa, tá? Então, fica bem legal isso daí também. Então, vamos fazer a mesma coisa. Lembra que a gente fez no outro? A gente vai fazer a mesma coisa aqui. Unir ponta com ponta, alfinetar tudo, para depois a gente passar o molde. Prontinho, peça alfinetada aqui, tá vendo? E agora a gente vai pegar o molde das costas. E vamos fazer a mesma coisa. Então, ó, aqui embaixo, ó, vamos seguir aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó, certinho aqui, barra de 2 centímetros aqui. Então, aqui, lembra que a gente colocou 1 centímetro a mais no outro molde? Então, a gente vai colocar aqui, ó, 1 centímetro a mais aqui também, ó. E agora, é só tirar o molde e cortar a linha branca que a gente acabou de fazer. E assim fica o molde da frente. E assim fica o molde das costas, tá vendo? Assim. E agora a gente vai reservar esses dois moldes aqui. Vamos pegar as nossas mangas que a gente acabou de tirar, né? Então vamos pegar aqui a manga, ó. Tem aqui a curvatura da manga certinha. Vamos apenas tirar essa costura aqui, tá? Sem tirar o formato da manga, só mesmo para tirar a costura da antiga roupa. Tiramos aqui, ela ainda tá com o formato da manga, ok? Vamos pegar aqui o nosso
metro. E vamos marcar 6 centímetros aqui, ó. Então, da base aqui, 6 centímetros. Vai fazer a mesma coisa com a outra manga. Prontinho, temos aqui as duas peças da manga, ok? Agora, iremos fazer o seguinte, aqui é a manga, ok? Então, aqui a gente já vai alfinetar aqui, que é as duas mangas, e vamos reservar. Vamos pegar os dois moldes e vamos unir aqui, frente com frente, lembrando que essas partes desenhadas aqui, ela vai ficar pra dentro, ok? Então, vamos costurar avesso com avesso da blusa. Então, nossa frente vai ser o avesso da blusa. Conseguiu entender? Então, vamos lá, frente com frente. E vamos passar uma costura aqui e uma costura aqui. Pode ser uma costura zigue-zague, não tem problema. Só mesmo para unir as peças. Vamos pegar uma das mangas aqui. Lembra que a gente fez assim, ó? Tá vendo? E vamos fazer isso. Vamos colocar aqui, ó, meio com meio. Meio com meio aqui. Qual que é o meio aqui? Aqui o meio. Vamos alfinetar ela todinha, tanto desse lado de cá, quanto desse lado de cá. E agora, a gente vai passar uma costura, pode ser zigue-zague, reta, nessa peça todinha. Depois de costurada, ela fica assim, ó, a manga, tá vendo? De um lado, e aqui a manga do outro. Agora, a gente vai pegar uma renda e vamos medir aqui, ó, essa extensão da blusa, da parte da frente, ok? Então, aqui, ó, só por alto. Vamos ver aqui, vou colocar aqui, ó, desde essa partezinha aqui, tá? Que é a costura, ó. Então, vou colocar um dedo a mais. A gente vai costurar ela de uma forma diferente. Então, a gente vai dobrar ela assim. E vamos costurar ela a um ponto reto. Desde aqui, ó, até o final dela, ok? Com um ponto reto. Tá vendo? E agora, vamos fazer a mesma coisa na manga. E a manga, tá vendo? E a gente vai colocar como se fosse uma barra aqui. Então, a gente vai pegar aqui a mesma renda, um dedo pra dentro. Então, vamos fazer como se fosse uma extensão aqui da manga. Depois dela costurada, fica assim, ó. E agora é só realmente unir aqui, ó. E passar aqui a costura lateral. Então, a gente vai costurar toda a lateral aqui de um lado e a lateral aqui do outro.